Oh!
escrito pra Deus. Explica aí ao teu pai como é que é. A seguir. Ah!
Eu não sei se você está aqui, mas eu estou aqui no Mar da Terra.
limpinho. Bom jogo, bom jogo. Estamos sempre juntos.
os sul-meridionais podem escrever isso. Acho que é o Porto também. Não, sim. Não sei como é que você pode ter.
Thank you.
Cristal Branco, a ser entregue pela coordenadora de futebol juvenil, Cândida Preta.
do Suplemento de Cristal Branco. Também vai receber um cachorro do Suplemento de Cristal Branco a ser entregue pelo Miguel Paz. São as palmas para referir. O quinto prémio, Comissão Moreno de Souza, equipa de Benjamin Já, vai receber um equipamento oficial da equipa sénior do Suplemento de Cristal Branco. E o prémio vai ser entregue pelo Presidente da Direção, António Machado. O quarto prémio para Tiago Bell, da equipa de iniciados do Suplemento de Cristal Branco, recebe das mãos de Paulo Xen, um fato treino da equipa sénior do Suplemento de Cristal Branco. Tiago Machado. Passamos para o terceiro prémio, Rafael Carreiro, da equipa de Benjamin Já. Para entregar este prémio, o coordenador de futebol juvenil, Cândida Preta, para os postos de futebol. Uma salva de palmas. Prémio com estas portas, pode matar muitos gols. Tem um momento. Luís Graça, da equipa sénior do Benfica de Castelo Branco, recebe o chefe de departamento de futebol sénior, Miguel Paz, com a bicicleta de montanha. Salve as palmas para o Luís, através da bicicleta. E por fim, o primeiro classificado dos prémios, para José Magro, vai receber das mãos da direita. Presidente da Direção do Fórum de Cristal Branco, António Machado, uma PlayStation portátil. Uma salva de palmas para o José Max, para o primeiro colecionador a terminar a caderneta de cromos do Chico Cristal Branco. Uma salva de palmas para ele. Temos por fim do jogo. Vai ser servido bem, vai ser entregue as faixas aos atletas do Rio de Janeiro. Fora para mim, para a minha cobra, o meu amor. Thank you.
Thank you.
Uou, esse aí esquece. É um, era uma atrás da outra.
Vamos ganhar o
Era empatante, esta para os dois lados. Vamos lá, cantar!
Não, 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 não
Bravo! Thank you.